Olá. No mês de dezembro, cerca de 100 mutirões de documentação foram feitos em 80 municípios brasileiros. Eles fazem parte do Programa Nacional de Documentação da Trabalhadora Rural do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Os mutirões de documentação para o exercício da cidadania são o assunto do NBR Entrevista de hoje. Nossa convidada é Carla Ora, diretora de Políticas para as Mulheres Rurais do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Olá, Carla, muito obrigado por ter vindo. Olá, Flávio. Nós que agradecemos o convite e a oportunidade. Carla, por que é que o Ministério resolveu fazer esses mutirões? O Ministério realiza os mutirões da documentação desde 2004, respondendo uma demanda dos movimentos feministas do campo. Os movimentos de mulheres nos seus anos 80 e 90, nas suas reivindicações por políticas públicas para as mulheres, reivindicavam ações do governo para que nenhuma trabalhadora rural ficasse sem documento. E desde 2004 nós institucionalizamos essa importante política no governo. E como é que tem sido de lá para cá? Então, desde 2004 nós conseguimos formalizar um conjunto de parcerias com diferentes órgãos do governo e apoio nas ações de mobilização com a sociedade civil para que a gente realize esses mutirões, que são atividades onde equipes, né, dos diferentes órgãos se deslocam da cidade para o meio rural, nos locais mais próximos às moradias das mulheres, levando então serviços de acesso à documentação civil, trabalhistas e outros. E por que o foco nas mulheres, nas trabalhadoras rurais? As mulheres sempre tiveram dificuldade de acesso à documentação civil e trabalhista. Historicamente, as mulheres rurais tiveram dificuldade de acesso aos seus direitos. Focar nas mulheres rurais, focar nas trabalhadoras rurais, pressupõe o reconhecimento do Estado brasileiro, dos seus direitos e a efetivação de políticas que permitem a autonomia econômica delas. Levar a documentação também permite que elas acessem outras políticas do governo federal. Agora, que atividades essas mulheres exercem? São pescadoras, são trabalhadoras do campo, são quilombolas? Quais são essas atividades? Muito bem, Flávia, você tocou num ponto extremamente importante. O programa de documentação, ele chega às diferentes categorias de trabalhadoras do meio rural. São assentadas da reforma agrária, são as quilombolas, são mulheres da agricultura familiar, são trabalhadoras rurais, são indígenas. Elas exercem atividades produtivas e exercem atividades no campo também da comercialização. Mas nem sempre tiveram acesso a documentos que permitiam ela qualificar tanto seu trabalho de produção quanto a acesso aos mercados. O homem sempre teve à frente nesse caso? Na maioria das vezes. Infelizmente, a nossa origem ainda é uma origem de um Estado, de certa forma, com raízes no patriarcado, e no meio rural isso foi bastante consolidado e as atividades que a gente diz mais voltada ao ambiente externo e da produção e da comercialização foi exercido pelos homens. E as mulheres acabaram, de certa medida, por fatores históricos, a mais restrita ao ambiente da casa, né? Em função dos cuidados domésticos e com os filhos. E que tipo de documentos podem ser retirados nesses mutirões? Os mutirões da documentação permitem que as mulheres tirem desde a certidão de nascimento, o CPF, carteira de trabalho, carteira de pescadora, bloco de notas da produtora, a declaração de aptidão ao PRONAF, que é a DAP. Esse documento, por sinal, é um documento extremamente importante. Para quê? Para as mulheres acessarem as compras públicas, para elas mesmas poderem vender a produção que ela realiza no meio rural. Além disso, a gente oferece diferentes serviços, como inscrição, a realização do cadastro para inscrição aos serviços previdenciários, a inscrição ao CAD Único, enfim, diferentes serviços do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Exatamente, que permitem ela acessar outras políticas do governo. Certo. Agora, me diga uma coisa, esse benefício é apenas para as mulheres? E como é que fica a situação dos maridos, dos filhos? Eles também podem tirar esse tipo de documentação? Claro. O foco do programa são as trabalhadoras rurais por esse motivo que eu estava lhe explicando. Porque elas tiveram bastante dificuldade de acesso à documentação. Mas toda a família
tanto criança quanto os homens são atendidos nos mutirões. Então, todo mundo que tiver necessidade de acesso a qualquer um desses documentos, podem ir nos mutirões de documentação que serão atendidos pelas nossas equipes. Ninguém vai ter o atendimento negado. Ninguém vai ter o atendimento negado. É um direito de todos e de todas. Vocês têm ideia de quantas pessoas, perspectiva de quantas pessoas devem ser atendidas esse ano? A nossa meta para esse ano é 175 mil documentos, né? 175 mil mulheres atendidas no programa Brasil Sem Miséria. Mas a nossa perspectiva é de superação dessa meta. Isso já foi superado em 2012. Em 2012 já atendemos muito mais mulheres, mais de 117 mil foram atendidas e mais de 175 mil documentos emitidos. E para você ter uma ideia da importância desse dessa velocidade do atendimento, esse ano a gente vai atingir a marca histórica de 1 milhão de mulheres documentadas pelo PNDTR. Ou seja, motivo de comemoração, então. Motivo de muita alegria, né? De sucesso do programa, e significa que a gente está atingindo as áreas mais difíceis, com maior dificuldade de acesso. E quais são as regiões onde a demanda é maior? Nós temos demanda nas diferentes regiões do país, mas de fato, pelas condições, vamos dizer, geográficas e de tamanho, nós temos apresentado maior, nós temos recebido demandas tanto da região norte e nordeste, que são as demandas, que são as regiões que mais têm recebido mutirão e que têm apresentado maior número de atendimento de uma forma geral, quer seja em número de beneficiárias, quer seja em número de documentos emitidos. E a gente consegue chegar nessas regiões nos lugares mais longínquos, né? Imagina chegar na região nordeste com seus diferentes estados e as diferentes dificuldades, e na região norte. Muitos acessos na região norte, por exemplo, é feito por travessia fluvial. Barco. Não, exatamente, por barco. Os ônibus nem sempre chegam. E a gente consegue chegar nessas comunidades. Agora, Carla, a gente sabe que, é claro, que isso traz cidadania para as mulheres, para as famílias, né? Mas quais outros benefícios elas têm a partir do momento em que elas tiram essa documentação? A gente já falou um pouquinho sobre o CAD único. Quais são os outros benefícios que elas passam a ter direito a partir do momento que elas estão devidamente documentadas? A gente diz que o Programa Nacional de Documentação da Trabalhadora Rural é a porta de acesso das mulheres para as políticas públicas. Então, além de garantir os direitos básicos, né, o direito à cidadania, que é a documentação civil básica, a gente também leva a possibilidade delas garantirem acesso às políticas de comercialização e produção. Então, com os seus documentos, elas podem participar dos diferentes programas de apoio à produção do governo. A exemplo, acesso ao crédito produtivo, ao PRONAF, ou o próprio programa de compras públicas, né, que é o programa de aquisição de alimentos. Então, são programas fundamentais que reconhecem o trabalho produtivo que as mulheres desenvolvem no meio rural e que garantam a perspectiva de melhoria da sua autonomia financeira e econômica. E a partir do momento em que elas estão também cadastradas no Cadastro Único de Benefícios, elas podem ter aí uma série de benefícios da assistência social que antes elas não tinham direito porque eram desconhecidas aos olhos do governo, exatamente pela falta de documentação. Isso mesmo, Flávio. Quando elas acessam a sua documentação, quando elas se inscrevem no CAD Único, elas podem acessar os diferentes outros programas na área da assistência social ou outros programas que o governo está desenvolvendo. Ou seja, elas se fazem cidadã perante o Estado e acesso às diferentes políticas públicas que nós desenvolvemos, quer seja no campo da superação da pobreza, extremamente importante, né, nessa ação significativa e expressiva que o governo está fazendo no Plano Brasil Sem Miséria, quer seja nas políticas de desenvolvimento econômico, que é essa possibilidade, então, de oferta de financiamentos e apoio para a produção na agricultura familiar. E vocês já perceberam esse avanço ao longo desses anos? Ah, é possível falar em diferentes avanços desde que o programa foi criado até a atualidade. As mulheres passaram a acessar assistência técnica, extensão rural, passaram a acessar o crédito da agricultura familiar, elas participam mais ativamente dos programas de compra pública, como o PAA. Então, há um gradativo, há um crescimento de participação das mulheres nessas políticas. E, obviamente, que o PNDTR tem uma contribuição
fundamental nesse processo de acesso às políticas públicas. Vamos falar um pouco de planejamento. Quais são os próximos mutirões? Onde é que eles vão estar ao longo desse ano? Então, esse ano nós estamos prevendo a realização de aproximadamente 1.030 mutirões que vão ser realizados nos 27 estados. Então, nossa previsão é atender algo próximo de 84 territórios da cidadania, tentando aí, então, superar essa marca, né, dos 175 mil documentos, que já é um histórico que a gente vem fazendo, e também grafar esse momento extremamente oportuno que é da documentação de 1 milhão de mulheres. Agora, quem não pode participar, não pôde participar do mutirão, o que deve fazer? Então, o programa é para todo mundo, né? Sim. Embora o foco seja trabalhadora rural, igual nós estávamos conversando anteriormente. Quem, por algum motivo, não conseguiu participar do mutirão no dia que foi realizado no seu município, ele pode procurar a delegacia do MDA ou a Superintendência Regional do INCRA ou alguns dos nossos parceiros e identificar qual outro mutirão que vai ser realizado próximo à sua comunidade ou ao seu município. E os mutirões também tendem a retornar aos municípios quando verificam que houve demandas não atendidas. Então, sim, a gente tem um ciclo de retorno que também é possível atender. Agora, o que mais dificulta a retirada desses documentos, na sua opinião, você acha que é o fato do Brasil ser um país tão grande, com locais de difícil acesso? É exatamente isso, é Carla? É isso mesmo, Flávio. O Brasil é um país de extensão geográfica impressionante. Então, nós temos muitas regiões ainda sem acesso adequado de estradas vicinais, por exemplo. Embora a gente tenha falado que nesses últimos anos, né, nesse período mais recente, há um programa importante de implementação de infraestrutura que facilita a chegada às diferentes comunidades, mas ainda assim, há muitas outras comunidades, assentamentos, enfim, pequenas localidades que o acesso ainda é difícil. Então, fazer levar um serviço mais próximo dessa comunidade, fazer se deslocar uma equipe, né, do governo para lá, isso facilita a chegada da cidadania. Às vezes a gente nem acredita que ainda existam pessoas sem documentos básicos. E isso ainda é uma realidade ainda, né, Carla? Isso ainda é uma realidade. Embora a gente não tenha efetivamente o número correto de quantas pessoas não têm documento no país, a gente tem diferentes dados que apontam a quantidade de crianças, por exemplo, que permanecem na sua primeira fase sem certidão de nascimento, ou sim, a gente vê a dificuldade das mulheres rurais acessar políticas públicas porque não tem documento. Então, o PNDTR também contribui para fazer isso, para identificar parte das demandas e levar a cidadania plena a essas localidades, a essas mulheres. É exatamente uma busca ativa. Vocês estão indo atrás daquelas pessoas que hoje são desconhecidas pelo Estado. Basicamente é esse esforço mesmo. Nós estamos tentando identificar onde há demanda e atender essas mulheres para que todas acessem as políticas públicas. E isso é feito em parceria, o que eu acho que é bastante interessante essa sua colocação, porque como é que a gente faz esse processo de identificação? Nos estados tem o que nós chamamos de comitê gestor, sim, que tem os representantes dos diferentes parceiros do governo federal e também dos movimentos da sociedade civil, dos movimentos sociais, movimentos dos municípios também. Nos municípios também. Na ponta, afinal. Das EMATES também participam, que acabam nos ajudando nessa identificação e dizendo, temos demanda aqui, então vamos planejar para que o mutirão chegue lá. Carla, sucesso para vocês, muito obrigado pela entrevista. Ah, obrigada a vocês. Outras informações no site do Ministério do Desenvolvimento Agrário. E se você quiser rever essa entrevista, basta acessar o endereço eletrônico que aparece agora aí na sua tela. Obrigado pela companhia e até o próximo programa. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.